Bom dia, André. Aqui tô te mandando a foto dessa dessa lagarta aí, porque é uma coisa que eu poderia estar tá colocando lá no grupo lá para assim alertar o pessoal aí, que eu sei que tem muito colega nosso aí que mora em lugar que tem árvore, essas coisas. E essa noite eu passei assim um, uma situação bem desagradável aqui em casa, André. Ontem minha esposa estava colocando minhas coisas ali, tirando debaixo de um pé de manga ali, colocando no alpino que ela ficou com medo de chover e molhar. E quando pensa que não, essa lagarta aí estava num pé de manga aqui em casa e caiu assim na manga da, da blusa dela e foi na mão dela. Foi essa lagarta encostar na mão dela, ela começou a sentir muita dor, muita dor, doendo demais da conta, eu olhei aquilo assim, ela passou um álcool, aí eu pus ela no carro aqui, André, e levei ela ali na UPA, aqui em Matuzinho, quando eu cheguei lá e eu levei a foto da lagarta comigo, eu guardei ela aqui em casa numa vasilhinha de manteiga. E levei a foto comigo. Quando eu cheguei lá, com a médica, olhou a, a lagarta, já colocou ela para dentro, pôs ela no soro. E entrou em contato com o pessoal do Hospital João 23, lá em Belo Horizonte. E mandou a foto da lagarta lá. Eles não quiseram levar ela nem em ambulância. Não quiseram remover ela não. Já puseram o soro numa ambulância lá em Belo Horizonte, no, no Hospital João 23. E mandou com urgência aqui em Matuzinho para aplicar na veia dela aqui. Para cortar o veneno da lagarta, porque é assim. Segundo o que a médica falou comigo, é muito rápido. Quando entra no, em contato com a corrente sanguínea, o soro da, o sangue da pessoa vai raliando, raliando, e começa a é, dar hemorragia pela narina, pelo ouvido da pessoa e leva à morte assim em fração assim, de horas. Aí o soro veio de Belo Horizonte ontem à noite. Era meia-noite quando chegaram com o soro aqui e aplicaram nela. Aí ela acabou de passar a noite, trouxe ela lá da UPA agora, ela está aqui em casa. Uma mão assim muito inchada, mas assim, é, devido o soro que ela foi aplicado nela, cortou o veneno da lagarta. Aí se caso você assim, interessar e quiser assim passar isso aí como um alerta aí pro pessoal aí no grupo, aí aí na rodeira, André, é uma coisa assim de importância, a gente não dá assim muita importância para essa lagarta, vai pra você ver quase que eu... Quase que eu perdi minha esposa essa noite por causa disso aí. Ó. Se eu não tô aqui em casa aqui para correr com ela e, e ter assim, um discernimento de tirar a foto e guardar a lagarta. Pra mandar lá pro, pro pessoal da UPA assim analisar e ver assim, né, o que que podia ser feito. Talvez agora eu já não tava com ela aqui em casa mais, entendeu? Aí é mesmo só para dar assim uma orientado no pessoal isso, se achar conveniente, você colocar lá no grupo, beleza, André? Tem então, um bom dia e fica com Deus aí, irmão.